Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema. Somos os fortes fracos ou os fracos fortes? Quando nós iniciamos a nossa vida, trazíamos uma pequena mala de mão com quase nada dentro. À medida que os anos foram passando, a nossa mala bagagem foram aumentando, porque existem muitas coisas que fomos recolhendo, pois achávamos que eram importantes para nós, que eram nossas para sempre. Porém, num determinado ponto do nosso caminho, ficaram impossíveis de carregar, tantas coisas importantes pesavam demais. Aí ficamos sentados pensando à beira do nosso caminho, esperando que alguém nos ajudasse. Mas percebemos que isso era muito difícil e muito impossível, porque todos que passavam por nós traziam as suas bagagens e muitas vezes já estavam curvados com os seus pesos. Então, o que fazemos? Ficarmos à beira do nosso caminho, esperando até o fim dos nossos dias? Jogar tudo fora, esvaziar a mala? Não reter nenhum tesouro? Após tantos anos, não termos nada conosco? Nem o tão pesado ouro? Nada podemos guardar após tantos sacrifícios? Até que chega um amigo que temos desde do nosso nascimento, que aparece sempre quando estamos precisando da ajuda dele. E sentando-se ao nosso lado, comentou: a solução é aliviar o peso e esvaziar a mala, e saber o que levamos e o peso que está tão pesado que possamos tirar. E nos diz: vamos, coragem, eu te ajudo. E começamos a tirar tudo lentamente para fora da mala. E nos diz: vejamos o que temos aqui dentro. Amor. Puxa, tem bastante amor. E curioso é que o amor não pesa nada. É tão leve o amor. Tem amizade na mala. Olha, a amizade está sempre envolvida com o amor. Até parece que não conseguem saírem sozinhas. Quando tiramos a amizade, o amor vem junto. Aí o nosso amigo continuou pacientemente: que som estranho é esse dentro da mala? Às vezes ficam mais altos e vai diminuindo. Vamos ver o que é. Vamos, força, força, estamos conseguindo. Veja, era o orgulho. E como pesa o orgulho? E ainda trouxe junto a inveja, o ódio e a raiva. Olhem, lá no canto da mala tem a incompreensão. E no canto todo encolhidinho estão os seus medos. E esses sons que começavam a ficarem mais altos, o que será? E nos diz: vamos, meus amigos, não desistam agora. Deixe de lado o cansaço e continue a esvaziar a mala. Vocês podem, se vocês quiserem. E nós, cansados, quase desistindo, colocamos mais uma vez as nossas mãos lá dentro e tiramos o pessimismo que vem ao lado da nossa desesperança. Nesse instante, os desânimos quase nos puxam para dentro da mala. Mas façamos força e puxemos isso para fora. Nesse momento, pula também um lindo sorriso. Depois outro e mais outro. Muitos sorrisos que estavam sufocados no fundo da nossa mala.
São tantos que ficamos cobertos de sorriso e vemos saindo junto com eles a mãe de todos os sorrisos, a felicidade. Nesses momentos, nossos olhos não vão se enchendo de lágrimas, ficando calmos e serenos como devem ser os olhos da bondade. E continuando com o nosso trabalho, colocamos novamente as mãos dentro da nossa mala da vida e percebemos que estão todas molhadas. E levemos nossos dedos à boca e sentimos que estão salgadas. Então tiramos de lá de dentro todas as tristezas guardadas da nossa vida, que tantas vezes molhamos com as nossas lágrimas. E vamos mais fundo e achamos a paciência. Porque imaginamos que a paciência nós iremos precisar muito. Aliás, não deveriam estar tão escondidas. E entendemos então por que todas as vezes que dela precisávamos, foi tão difícil de encontrá-la. Encontrada a paciência, que está quase perdida, tiramos todo o resto, a esperança, a força, tolerância, responsabilidade, equilíbrio e entusiasmo. E o bom velho humor e colocamos tudo para secar. Aproveitemos e tiremos também as preocupações e as coloquemos ao sol. Bem, interrompeu o nosso querido amigo Anjo, que continua ao nosso lado e nos disse: sua bagagem da vida está pronta para ser arrumada novamente, mas, por direito divino, só vocês podem colocá-la dentro os verdadeiros tesouros. Pense bem. Nos diz ele, despedindo-se. Não se esqueça de fazerem isso muitas vezes, pois o caminho é longo e seus ombros são muito frágeis. Que possamos refletir sobre esses conselhos do nosso anjo da guarda e procuremos carregar nas nossas malas coisas leves que nos tragam a felicidade, que possamos levar essa felicidade ao nosso próximo. Não é fácil, mas temos que continuar arrumando e esvaziando, enchendo a mala da nossa vida. Coloquemos o amor, a paciência, a bondade, a esperança e a força. E vamos pedir a Deus que na nossa caminhada não nos esqueçamos de outros valores que possam nos fazer felizes dentro dessa nossa mala, enriquecendo-a cada vez mais dos tesouros espirituais. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que muitas vezes nós carregamos pesos desnecessários na nossa vida, coisa que nós podemos transformá-lo, em coisas que irá nos fazer feliz. Então, assim, nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus. Um beijinho no coração de cada um. Até a próxima.